Eu vou aparecer assim hoje no Ixi, vídeo, ó. não tá ruim pra você aí? Não, Você pode vir mais pra sombra se você quiser. ah, não, minha preguiça. Não, tem nuvem, ó. Ela Vamos tocar esse enterro, vamos tocar esse enterro aí. A gente já sabe qual é o tema, moçada? É o tema do nosso aniversário, né? Maturidade, as idades da vida. É isso? Tá. É, era isso que estava É que eu escrito ia no. propor um tema. Não Não tema, tema, com com as as abelhas abelhas não há não há problema. problema. Esse é um tema? Acho que vocês, elas não gostaram. Não, eu prefiro o da moça lá na Como que é, então? Gente, olha, a gente decide o tema em cima da hora. Foi todo um preparo, assim, né? É, a gente joga pro ar assim, cata um, né? Ah, eu gostei desse da moça que a moça colocou, né? Da Eu acho maturidade, muito das idades legal. da vida. Por a gente ter feito aniversário, naturalmente a gente vai refletindo, né? É. Mas foi na reflexão disso, assim, né? O que vocês Legal. Então vamos começar mais um episódio de Aprendendo com as Montanhas. A série de conversas Tem que fazer com. uma musiquinha, uma dança para começar isso. Podemos fazer. Pam, Tem pam, que pam, criar, pam, uma dança. pam, pam, Mas ó, pam. vocês dançam e matam palma. Como é que faz? Jingles? Um jingle Jingles. para Nossa, aprender mas com as aí caiu montanhas. disso. Gente, o povo tá esperando lá, nós Vamos vamos ficar começar. escutando Vamos aqui. começar. Então, gente, mais uma conversa com vocês, aprendendo com as montanhas. Obrigado quem propôs o tema, não sei o nome, a gente nunca sabe quem é, mas a pessoa sabe, né? É Porque ela que uma pessoa propôs. que tá lá no vídeo, no último lá. É. E aí, bom, quem gostou das nossas conversas, nós temos uma playlist completa, ela vai estar aqui na descrição do vídeo, você pode acessar a qualquer momento. Então, quem propôs o Pode tema. curtir, pode dar like. Pode também, inscreva-se no nosso canal, gente, falou! Curte a playlist. Isso, mostra pra É, gente, né? isso. Trabalha a nossa autoestima. É isso mesmo. Vamos lá. Olha, as duas tomando café, ó, as duas. E Isso. eu que tô aqui trabalhando, gente. Eu que monto todas essas câmeras, tenho o maior trabalho, eles ficam tirando uma comigo. Não, mas a gente ajudou a trazer umas coisinhas. É E a verdade. chuva vai ajudar a gente a levar as coisinhas de volta já já. Se não chover, né, gente? Porque tá umas nuvens lindas no céu. Bom, então quem propôs, quer dizer, vocês que acataram o tema, que estão mais próximas do aniversário, podem começar falando, porque eu nem tenho a mínima ideia. Você já pensou no tema de maturidade, assim? Você se considera uma pessoa madura? Não, claro que não. O que que é uma pessoa madura pra você? Maduro é quando cai. Já viu aquele negócio? Cai de maduro. Na hora que eu cair, aí eu vou me. Eu acho que a gente pode Eu acho que. começar Eu considerando o nunca. que que é Você caiu de maduro. bicicleta Eu outro acho que dia, é né? isso. Ela caiu, quebrou o braço também. Eu ainda não caí, gente. Mas eu Então. acho que é bem isso, assim, que é um processo. A gente vive num processo de amadurecimento. Agora, quer amadurecer, você vai embora, acabou. É, em vez de cair, sobe, né? Cai o eu corpo, o acho. corpo Cai o corpo, cai. É cai, que a nem o alma sobe. fruto, né? Quando estiver pronto, ele vai ser colhido, né? Eu acho que é mais ou menos essa, que o processo de amadurecimento é constante, né? Mas, gente, fala o nome de novo que eu ainda não fixei. O tema é maturidade e as idades da vida, A assim, né? maturidade e as idades da Que vida. ela tinha, na Ok. verdade, ela tinha uma série de temas propostos e a gente puxou esses dois juntos, né? A Ela gente propôs vários? propôs Ah, então ela vai vários. saber quem É, é, né? então. Aí esses dois deu para dar uma linkada neles, assim, né? Eu acho que da maturidade a gente tem, assim, desde a maturidade física, que é uma coisa assim que, independente da gente querer ou não, o corpo físico, você pode Ele fazer é. o trabalho que for, ele vai ter uma linha quase contínua de desenvolvimento, né? Ele vai ter o seu ciclo, vai chegar no ápice e vai começar o seu declínio, né? Esse é o único corpo que a gente, assim, por mais que a gente queira, ele segue uma lei da vida muito precisa. Então, mas deixa eu falar uma coisa. Outro dia eu estava pensando justamente sobre isso, né? Que apesar do corpo estar entrando em uma decrepitude, é assim que fala, acho, né? Eu me sinto a mesma pessoa quando eu era criança, quando eu era jovem, quando sou adulto. Eu olho no espelho, eu vejo que o corpo está indo embora, quer dizer, está enrugando, né? A barba vai ficando branca e tal. Mas eu me sinto a mesma pessoa. Isso, eu acho interessante isso, né? Será que todas as pessoas sentem assim também? Depende de onde a gente se Não, eu identifica, quero né, perguntar para Chico? vocês. Eu acho que Falei. assim, né, por exemplo, se a gente vai pro lado filosófico dessas etimologias, dessas Já escapou. referências, não, se a gente vai para esse lugar, se a gente começa a ir para a alma, a gente vai para Afrodite de ouro. O que que é Afrodite de ouro? É esse lugar que a gente não envelhece, porque a alma não tem idade, né? Então, acho que eu vivo Então, aí. quanto mais a gente está com a nossa alma, né, mais naturalmente a gente se permanece numa. Não uma eterna juventude. É que juventude e imaturidade são coisas diferentes também, né? Também é. Juventude de alma, assim, a alma sem idade, ela não é nem jovem nem velha.
Ela é sem idade mesmo, né? Então, assim, é uma coisa assim, o que é um ser sem idade? Né? Que você não consegue mensurar numa idade física concreta, né? Ela tem uma idade mais eterna, por assim dizer, né? Então, a maturidade seria a experiência que eu adquiri ao longo dos anos. E isso eu posso reconhecer que eu não vou fazer as mesmas coisas que eu fiz antes. Até falei para a Adriana que um monte de burrada que eu fiz anteriormente não faria novamente. Mas elas foram necessárias para eu chegar a esse ponto que eu sou hoje, que eu não acho ruim, na verdade, né? E eu me reconheço como uma pessoa que precisou ter essas experiências ruins e boas para chegar a ser isso que eu sou agora. Vocês não vão falar o que vocês... Ah, eu acho que a Adri tá pensando, assim. Não, eu acho que é tudo isso mesmo. E tá chovendo também, inclusive. Tá, né? Chovendo? Tá não, começando a pingar. Não, gente, não começou ainda, de verdade. Vamos mas ficar aqui. Essa... Então, mas eu acho que tá, é vai. Isso. Que é um processo... Né? Que as coisas vão acontecendo, você vai fazendo escolhas, vai aprendendo com isso, faz novas escolhas, vive novas experiências, e é um processo que não acaba até o dia que interrompe aqui no planeta, né? Na planeta Terra. E eu acho que ok quando ele corre, segue seu curso livre, né? Tem o erro, aprende com erro, aprende por observação e tudo. O que eu acho que acontece é que, às vezes, as pessoas olham para o físico como umas prisões, assim, né? Quando o meu corpo está desse jeito, quando o meu cabelo começa a branquear, eu tenho que me fechar num comportamento de pessoas assim. Eu tenho que parar com tais coisas e eu tenho que me vestir de tal jeito porque agora eu cheguei nesse tempo. E isso é uma coisa que não existe. Isso é uma coisa que... Para você, né? Não, na verdade, eu acho que não existe para ninguém, que existe... criações, né? Por outras por intenções infinitas aí, mas que isso não existe, porque se a vida é um processo, né? Do amadurecimento, de aprendizagem, então ele tem que ser aberto, ele tem que ser livre, ele tem que estar aberto a muitos processos, né? E quando você se fecha, não, agora eu tô com essa idade, eu não posso fazer tal coisa, eu não posso andar de bicicleta, porque se eu cair, eu não vou me curar tão cedo, enfim... Um monte de coisas e você vai deixando de se dar oportunidade de continuar o seu processo de maturidade, de amadurecimento. Porque não é, uma pessoa pode ter 90 anos e o processo dela está acontecendo. Mas tem um ponto importante que você fala aí, de onde a gente não para de aprender e continua nessa juventude de alma, né? Dessa idade de alma, né? É quando a gente não perde esse lugar de aprender, tá aberto a aprender. Pro novo, né? Exato, porque tem pessoas que são jovens de idade, mas que já se fecharam, né? E se vê assim, a pessoa quando ela fecha, que a gente fala, nossa, a pessoa envelheceu, assim, ela fecha a cara, começa a ficar ranzinza, né? Reclama, e porque não tá do meu jeito, no meu horário, da minha... que ela tá fechada no que ela tá vivendo. Então, quanto mais a gente fecha, é o que a gente percebe daquele processo de envelhecimento que... Aí a gente não tá falando nem do envelhecimento físico, né? A gente tá falando dos outros tipos de envelhecimento, assim. Porque quando a gente já não aceita as coisas diferentes do que a gente começa a se tornar, às vezes, intolerante, né? Intolerante ao outro, intolerante a coisas que não estão no nosso jeito, a comida que não tá no nosso jeito... E aí é onde o ser humano ele enrijece. Porque o que vai acontecendo no corpo físico, né? O corpo físico a gente nota que ele envelhece porque ele vai enrijecendo as articulações, né? Vai mudando todo então, o seu aspecto. Perde a flexibilidade. Perde a flexibilidade, né? Perde a força dos movimentos físicos. Mas, assim, por exemplo, vamos usar uma referência como Platão, que quando ele fala das idades, ele fala assim, da gente estar de 7 em 7 anos passando portas, né? E aí ele fala assim, quanto mais assim, a gente vai passando as portas da idade, mais assim, o corpo físico e a mente elas fazem um movimento diferente, né? Então a mente ela fica mais apurada e o corpo físico menos apurado. Se a gente assim... Para compensar, né? Para compensar. Então assim, portanto que ele fala que um processo de diálogo mesmo, um diálogo sobre a vida, sobre essas coisas assim, ele fala depois dos 50 é outro nível, né? Mas de gente que passou a vida assim... aceitando essas mudanças, né? Cultivando a sua mente, por isso que ele falava sempre da ginástica e da música, né? A educação do corpo e a educação da mente. A educação da alma, né? Quando ele fala música, ele fala da alma. Então, assim, esses dois processos vão fazendo a gente passar pelas idades da vida de forma mais equilibrada, a ponto que quando o corpo físico perde sustentação, a nossa alma sustenta, a nossa mente sustenta.
O problema é que se a gente não trabalhou esse outro lado, quando esse aqui cai, a gente cai junto, né? Então a gente vai caindo junto com esse lado. Por quê? Porque a gente não desenvolveu o outro para aquele outro equilíbrio e também esse desenvolvimento, né? Então é o físico que desenvolve, mas é um astral que se desenvolve, é uma mente que se desenvolve, né? Para que uma alma sempre esteja presente, né? Assim. E aí a gente vai vendo a imaturidade, que eu imagino que a moça assim tenha colocado, como é que a gente vê? Às vezes, ah, tem tantos anos, aí você olha, mas nossa, para tomar uma decisão, uma pessoa tão imatura, né? Porque às vezes encontra naqueles pontos gatilhos nossos, né? Que normalmente nos pontos gatilhos a gente é muito imaturo, por causa disso, né? Não tá muito bem elaborado, muito bem desenvolvido. Aí quando a gente olha, a gente, nossa, é extremamente infantil em certos pontos, né? Esse ponto gatilho, o que, que você fala? É um ponto que a pessoa não tem muita luz, muita consciência, e aí é fraco pra pessoa? É, normalmente ela... Vulnerável. Como você definiria, assim, esses pontos gatilhos, assim, nossos, assim, Adriana? Não sei se... Se compreendeu. Desestrutura, exato, te tira do centro. Normalmente esses são os nossos pontos a amadurecer. Né? Se nós três a gente está partindo desse princípio que a vida é uma jornada de amadurecimento contínuo, esses pontinhos que vão se apresentando, principalmente no nosso astral, né? Um afetando o outro. Assim, de repente a gente vê, a gente reage com o outro de uma forma muito parecendo criança brincando, assim. Né? Eu acho que aí é a coisa do olhar para dentro, porque. É, quando a gente não olha, ou olha pouco para dentro, a gente tem muitas situações que podem ser acessadas com um gatilho, que podem vir à tona com um gatilho. Ao passo que se você começa a olhar, ou através de terapia, ou através de refletindo, por que, que eu estou fazendo isso, por que eu estou sentindo isso, de onde está vindo esse sentimento, você começa a equilibrar esses sentimentos, essas lembranças, né, muitas vezes, para que quando alguém fale uma coisa, você entenda que aquilo não é para atacar o que está lá dentro de você, que essa pessoa nem sabe o que tem lá dentro de você, né? Então não foi para te machucar, né? As coisas acontecem porque acontecem, as pessoas falam porque falam. Então eu acho, mas eu acho também assim que durante, até vi sobre Jung falando sobre isso, que durante a primeira metade da vida, vamos considerar 50 anos, a primeira metade, a gente vive muito para fora, né? Para trabalhar, para construir, parará, e pouco olha para dentro. Às vezes não tenho tempo, de olhar para dentro, né? Vou viver, vou fazer um monte de coisa. E aí, quando chega essa segunda fase, talvez porque a gente vai ficando, olha como é que o corpo é maravilhoso, né? Ele vai ficando mais devagar e a gente, nesse processo mais lento, vai conseguindo achar um tempo de olhar para a gente, de refletir, de olhar para o outro de uma outra forma e de começar um novo período da nossa vida de uma forma mais verdadeira, mais dentro do ser, em vez do ter, começar a questionar esses valores, né? Mas eu acho que tudo isso pode ser feito com muita alegria, com muito dinamismo. Não precisa ser aquela coisa pesada, porque o que eu vejo assim, o que, que eu sinto comigo, né? Eu completei 60 anos, então já tem um bom tempo que eu escuto muito assim, que eu tenho que me enquadrar, porque eu sou uma pessoa idosa, isso com 40 e pouco eu já ouvia, com 50. Por favor, não, amor. Que eu tenho que me enquadrar, essas roupas, não são, você tá querendo parecer menininha. Essas roupas não são para alguém da sua idade. Ou falar desse jeito, ou dar risada desse jeito, ou dar risada no meio da rua. Isso não é, mas é para quem é jovenzinha. Isso não é para sua idade. Então, parece que as pessoas não ficam contentes em se prender. E aí elas querem que os outros fiquem presos também, porque fica todo mundo infeliz junto. Nesses, né? Umbrais, assim. Isso eu percebo muito. Porque, na verdade, eu acho que tem um desejo muito grande dentro de cada pessoa que está vivendo essa fase de se libertar, de ligar aquele botãozinho vermelho, né, que a gente fala um nome, e falar, não, eu quero ser quem eu venho sendo e continuo sendo. Eu vinha sendo alegre, espontânea, feliz e dançava e usava saia mais curta e vestido decotado até ontem. Hoje eu vou ser um outro ser, eu quero continuar o aprendizado sendo quem eu sou.
né? Que todos têm esse direito, que todos tenham esse direito. Mas eu sinto uma coisa da sociedade de querer botar na jaula, assim, as pessoas quando elas vão envelhecendo, sabe? Entra na jaula, fica aí dentro. É que tem aquele estereótipo, né? Então, se formou, né, do colégio, aí foi pra faculdade, aí trabalhou bastante, às vezes anos. Não desmerecendo, mas é uma linha lógica que normalmente a gente segue essa linha como premissa pra vida de todo mundo, né? Então, aposentou, seja 50 e poucos, 60 e poucos, aí a visão do aposentado é o chinelinho, TV, né? No máximo com os netinhos, cuidando da casa, assim. Então, coloca num lugar, você fala, puxa, mas eu tenho saúde, eu tenho vigor ainda, eu sinto a minha vitalidade, né? Não, mas então, você tá na idade do chinelinho, né, da TV, né? E aí, por isso que muita gente entra em depressão, né? Tava lendo ontem... Madeiral que estava falando isso, assim, o ser humano é definido pelo amor e pelo trabalho. Bem, será? Fiquei pensando, né? Eu não comprei a definição, né? Eu levei ela para o será, né? Mas eu acho que tem um sentido, assim, porque realmente, pelo amor, assim, o que eu amo na minha vida e no decorrer da minha vida, né? Que você falou, às vezes, na primeira metade da vida, a gente ama muito as coisas que estão fora, né? Então, que é reconhecimento, que é conquista, que é realizar, né? Tanto que parece que esse fogo ele vai se acalmando um pouco, né? Mas depende, também dá para ser cultivado de outra forma. E o trabalho, ele é proporcional, né? Então, assim, o trabalho fora e o trabalho dentro, né? É. Então, assim, realmente, o amor e o trabalho, eles fazem parte dessa jornada toda. Tem gente que trabalha até o último dia da vida, né? Eu. Tem gente que tem essa meta, não tem plano de parar de trabalhar. Trabalhar é minha vida, não é, assim, uma coisa assim que eu faço para ganhar dinheiro só. Né? Mas a forma de viver o amor, eu acho que ela muda, assim. O que que se sente, assim, da forma de viver o amor vindo dessa frase? Mas, assim? Então deixa eu perguntar uma para a Thalita antes, a gente vai responder, tudo bem. Porque isso, a Thalita, né? É a única que tem menos de 50 anos aqui. Eu quero saber dela como que ela vê essa coisa de que o corpo vai dar uns toques, né? Que depois dos 50 ou depois da metade da vida a gente começa a olhar para dentro. Porque parece que ela já faz isso faz tempo, né? Então, eu realmente faço isso. Se você é um caso à parte nessa linha aí, né? Eu acho que não é caso à parte, mas eu levei assim, eu acho que eu ganhei um amor pela filosofia cedo. Então, como ela entrou na minha vida cedo, a gente vai carregando ela junto, né? Eu falo por mim. Eu carreguei esse cultivo de alma junto. Então, o que eu sinto? Eu vou passando nas idades, eu me sinto envelhecendo, como o Chico fala, assim, eu sinto que tem uma idade que não é neutra, por assim dizer, né? Que é a alma que tá passando por tudo isso. Eu acho que eu vou me aventurar até o último dia da minha vida. É, mas o seu corpo ainda não começou a dar sinais igual o nosso, não, por exemplo. Não, mas você tá podendo cair da bike e dar risada ainda. Não, mas, por exemplo, já não pode tomar vinho, assim, né? Tem coisa que se come. Não pode tomar tanto quanto você tomava antes, né? Não, por exemplo, dormir pouco, tem uma série de coisas, mas não é nesse, né, assim, eu vejo assim, cada idade eu vou percebendo que eu tenho que ter mais respeito pelo meu corpo, né, ele não aguenta tudo que eu tenha de ideia, de mente, né, isso eu tô notando já, assim, meu corpo, quanto mais eu respeito ele, né, nesse sentido, melhor ele retorna em qualidade, né, que era uma coisa que antes tanto faz, assim, realmente, assim, dormir pouco era um orgulho, era motivo de falar. Hoje em dia já não é. Hoje em dia parece desordem pra mim, assim, falar, eu até não dormi. Até pra clareza mental, exato, que deve ser importante. Exato, prejudica, né? Muito. Antes não, antes eu... Por exemplo, quando eu vim até pra São Francisco, na época eu não morava aqui, eu virava à noite, assim, né? Continuava e tal, e muita energia mesmo, assim. Hoje eu já, se eu faço isso, o meu corpo, assim, vai adoecer, vai acontecer alguma coisa. Ele já me mostra, olha, legal, mas não quero mais, né? Mas, em compensação, eu noto, assim, a parte astral, a parte mental de estar perto dos 40 é muito melhor. Nossa, é muito menos sofrido. Eu acho que, assim, a você gente... Você se aceita nossa, mais, é isso? Nossa, total, Chico. Você passa pela aceitação? Passa. É mesmo? Mas não, e tá passando, e principalmente, não é só aceitação de si, é se importar menos com o outro, assim. Não que você menospreze as pessoas, mas você não busca aprovação externa, não é tão importante assim. Você tem uma opinião sua formada de si que o externo, assim, às vezes conta faz menos, sentido, né? Às vezes não, né? E quando não faz, eu não compro pra mim mais. Fala, às vezes a pessoa tá no mau dia, me usou dizendo, pegou de Cristo. Então eu também tenho tentado, assim, não trazer pra mim ou convencer alguém a gostar de mim. Quando eu era mais nova, eu queria, assim, né? Aquela aceitação, né? E hoje em dia eu já falo, não. Infelizmente vai ter, a gente se esforça, eu não sou uma pessoa que gosta de desagradar outro, mas por uma característica de alma já mesmo, assim, né? Mas eu percebo, assim, o que é minha alma não sendo quem é,
E o que é eu querendo, assim, que o outro, né, me aplauda ou se agrade. Isso eu tô percebendo, ainda não é tanto assim, mas eu percebo que cada ano, né, cada brinde de aniversário tá contando menos. Ainda conta, dependendo do momento, assim, conta. Mais menos. Depende de quem é. De quem é, né? Tem pessoas que parece que a gente quer uma aprovação a mais, assim, né? E tá indo menos, assim. Tá começando a ir pra um lugar, assim, olha... De tudo que vai, o que eu vou levar dessa vida, sou eu mesmo. Isso pra mim tá ficando mais claro, assim, né? Essa jornada da... É que a gente sabe que tem pessoas no canal que são de diversas religiões, né? Mas pra mim, assim, eu ainda acredito que é uma alma aprendendo, assim. A gente vem, passa um processo de aprendizado... Passa um processo de descanso e colaboração, depois volta para a jornada de aprendizado, assim. Eu acredito num processo contínuo de evolução, né? Mas temos N crenças, tá tudo certo, né? Essa eu falo da minha, Thalita, né? Que não vou cortar, né? Porque não, né? Falo, não, obrigado, Thalita. Não tô ofendendo ninguém. Mas então, se eu sinto isso, as idades físicas que o meu corpo tá passando, a minha personalidade tá passando... Elas, assim, vão dar mais potência para uma coisa, menos para outra, né? Então, o corpo, cada vez mais, ele vai... Parece que cessando certas sedes, né? E cada vez mais, a alma vai pedindo mais significado, né? Por isso que falo das crises dos 40, né? Que aquela crise de você voltar, tá fazendo sentido? Que, ó, o reloginho tá passando. Você tem certeza que você tá fazendo? Né? Tem crise dos 40, que é uma crise mais forte. A crise dos 50, que é essa virada, assim. Que é você olhar para trás e falar, o que, que eu fiz com esse tempo? Né? Porque... A gente pode romancear como for, mas ele vai passar. Né? E o que, que eu fiz? Né? Eu vou embora dessa vida com que sensação? Né? Porque a gente não sabe quando essa conta termina. Né? E eu acho que essa... Assim, até hoje eu estava conversando no grupo das Cílias. Assim, né? Um dia como hoje, que é um dia que a gente lembra de quem já está do lado de lá. Eu acho é que... mesmo, hoje, né? Hoje é dia 2 de novembro, dia... É dos mortos? Dos finados. Dia de finados. É um dia de finados e é interessante porque a gente vai lembrar das pessoas que não são muito queridas, que a gente... Eu não sei, é aquilo que fala, assim, tem um momento que a gente sente muita dor por quem parte, mas quando a gente vai elaborando luto, a gente vai transformando em saudade e depois em inspiração. Né? Então, muitas das pessoas, se eu lembro de um dia desse, é num lugar de inspiração. Oh, né? Eu acho que é o melhor jeito de lembrar das pessoas, né? De repente você lembra aquele... Que nem esse domingo eu fiz um estrogonofe pensando no meu avô. Era um prato, assim, que ele fazia muito bem. Eu tenho a receita dele escrita à mão, assim. Falei, nossa, vou fazer pensando no véio hoje. Nesse lugar, assim. Mas é um lugar de inspiração, é um lugar de carinho. Mas o que a gente vê no dia de hoje? Existe esse dia de fim, que a gente não sabe quando é. Essa é a nossa régua, assim, né? O que tem aí pra gente? Tem, às vezes tem pessoas que falam que chegam a dominar esse momento, né? Mas se é um acidente, a gente não sabe o que está escrito aí na nossa jornada, né? O que a gente já escreveu em outras vidas até desse pedaço de caminho. Então, assim, aí hoje eu estava lembrando disso, a gente tem que aprender a viver bem, né? Terminar cada dia com uma sensação de, olha, eu fiz o possível, né? Se hoje eu for, o que foi o dia de hoje? O que foi essa vida? Né? Todo dia, porque... Falam que o último pensamento projeta a gente. Mas como a gente não sabe qual é esse último pensamento... É melhor só ter ótimos pensamentos. É bom ir se cultivando num lugar, assim, de resolvendo os problemas com o outro. Né? Às vezes a gente tem umas brigas muito tolas. E sabe que isso me pega, Chico? Assim, quando eu tenho uma briga muito tola com alguém... Você fala, tem puxa briga vida. Tola? Tenho. Ah, é infantil, isso que a gente fala. A imagem que eu tenho de você, hein, Thalita? Tem briga tola. Tem, infelizmente tem. Mas quando eu tenho uma briga tola, como eu começo a resolver? Eu fico pensando, poxa, se eu ou se a pessoa morrer hoje, que ridículo a gente ir embora com esse negócio. Tem que ficar pedindo perdão pra alma que tá no além. Não é sabe melhor gosto, falar, poxa, olha, se geramos. Pensar no tamanho que tem, né? Exato. Por exemplo, assim, diante de uma partida pra não voltar nunca mais, né? O que que isso que tá acontecendo agora, que tamanho isso tem? Nossa. Diante de uma coisa imensa que de repente pode acontecer. Isso em tudo, né? Numa discussão, pô, diante de toda uma história, que tamanho tem essa discussão diante de toda uma história já vivida, né? É legal a gente fazer essa matemática, essa proporção, pra gente se dar conta que às vezes a gente tá transformando uma coisinha assim numa coisa enorme, mas a coisa enorme é uma outra coisa, né? Então a gente tem que dar a cada situação o seu tamanho real. Então, fazer essa comparação, esse parâmetro, eu acho bem legal. É porque aí a gente começa a trazer assim, tá, e aí? E se eu morrer hoje, quanto isso tá importando mesmo, assim, né? E se,
Porque tem uma coisa que a gente vê nessas histórias das pessoas quando recebem essas notícias, né? De ter tempo contado de vida. Eu acho que tem um lado... Claro, a gente tá falando de algo que não vive, né? É quase imoral, assim. De certa forma, eu me sinto um pouco julgando. Mas, ao mesmo tempo, tentando extrair o aprendizado disso, né? Mas se a gente pensa assim, puxa, alguém que sabe mais ou menos em quanto tempo vai morrer, assim, né? Eu tenho uma aluna, assim, que ela faleceu de câncer uns anos atrás e me ensinou muito isso, assim, porque tava eu e uma amiga, ela pediu pra gente ir, né, no hospital, ela tava, assim, já em um estado mais vegetativo. E na hora, o que você mais quer é dar os teus melhores sentimentos. Você não fica julgando a pessoa, não fica perguntando nada, né? E eu acho que, assim, se a gente olhasse mais para esse momento da morte, que todo mundo, né, tem até aquelas piadinhas no Facebook, né? Ah, mas, nossa, fulano era tão bom. E na vida você bate na pessoa, né? E aí, quando ela vai falecer, você mesmo não quer guardar isso da pessoa. Mesmo a pessoa que não foi muito lá boazinha, você lá relabora aquilo na mente. Se a gente começasse a viver mais assim... Antes da pessoa morrer, antes, né, da pessoa falecer, antes da gente mesmo falecer, se a gente se olhasse com esse olhar que a gente... Que às vezes a gente não faz por culpa, às vezes a gente não faz com medo do arrasta-pé, né, no sentido mas assim... Mas você sabe que mãe faz muito isso, né? É. Mãe fala, vou dar uma chinelada nesse menino, daqui a pouco vem um menino com o pé machucado. A mãe esquece que ia dar chinelada e ela quer fazer de tudo pra ele ficar bom. E aí o filho fica malando também, né, que percebe que a mãe é assim, aí vem sempre mancando pra não levar... A bronca, falar, né? Em malandro, a gente escapou da pergunta da Thalita, que eu já nem lembro mais qual que era. Como que a gente... muda a maneira de amar. Amar durante os anos, porque são coisas que a gente pode olhar, né? Usando essa frase do amor e do trabalho, o que que muda na nossa jornada de idades, assim, quando a gente olha esses dois aspectos que dentro desse livro era um conceito do que é ser humano. É amor e trabalho? É, porque nesse livro tava assim, o amor e o trabalho definem um ser humano. Tá, e se, se a gente traz isso e já começa a jogar nas nossas linhas de tempo, até que ponto faz sentido? Porque eu não estou concordando nem discordando, estou questionando tá o que está ali. Observando ainda, né? Exato. Como é que vocês olham essas duas coisas? Assim? Quer falar primeiro, não? Pode falar. É. Então, eu, a coisa do amor, é que assim, acho que quando eu tinha uns 30 anos, me chegou assim, uma frase assim, o amor é algo a ser cultivado, a ser cuidado todos os dias. E eu tinha essa coisa do amor como líquido e certo a minha vida inteira. Assim, minha mãe me ama, meus amigos me amam, minha esposa me ama, sabe, o cachorro e tal. Mas eu percebi que é preciso um movimento nosso, né? Então, isso mudou. Isso mudou e cada vez eu aprendo mais, porque essa aí me cobra bastante. Ela é uma ótima professora. Do amor. Não é só da faculdade que ela aprendeu, não. Mas, ela... mas sentido, eu acho... assim, se ela eu te acho... ensina do que amor, sentido? Cobra do amor. Porque assim, ela fez assim, eu existo e eu sou uma pessoa importante, ela sabe? Toda hora ela está me lembrando disso, sabe? E é bom que ela me lembre mesmo, porque eu tenho uma coisa meio de sair, ser muito mais atraído pelo trabalho e pelos afazeres da vida diária, da prática. Eu chamo ele pro cultivo. É isso cultivar mesmo. Cultivar uma... Ah, boa. É. Agora, eu concordo assim, com o Chico, assim como ele ouviu isso, uma vez eu li, ouvi também, e concordei muito que o amor, ele é uma decisão. Também, é uma escolha. E isso para mim fez muito significado. E eu acho que independe da idade, não é a idade, é a decisão. E não é o amor. É o amor, é amor sentido... apaixonado, amor sexuado, sexual. No sexo, no corpo. É, só, não né? É isso. O amor, em qualquer dimensão, é uma decisão. Eu posso estar me encrencando com você por alguma coisa. Não, eu decido que eu vou te olhar de uma forma mais amorosa e que eu vou cultivar o meu amor por você. Isso é que faz esse sentimento crescer e ir amadurecendo e a gente ir aprendendo o que é amor. Mas isso não tem a ver com a idade. Tem a ver com a decisão que você pode ter com 15 anos de idade. Com 20, com 80. Eu tô demorando, viu, gente? Mas, ó, pra mim, amor também tem a ver com entrega, que é uma coisa que eu sempre segurei, né? E, assim, tendo certeza que as pessoas me amam, eu não precisava me entregar pra mais ninguém, né? E aí, agora eu vejo, assim, o amor tá até, assim, na entrega que eu dou do meu carinho pro cachorro, né? Então ele se manifesta assim, no cuidado que eu tenho de fazer um vídeo bacana, porque aquela pessoa vai receber, então que seja o mais lindo que eu possa.
o amor, eu percebi que ele tem mil ramificações. Ele não é só um amor de homem e mulher, não é só um amor de familiares, né, nem de amigos, mas ele vai para ditar em qualquer ação que você faz na sua vida, né? É isso que eu tenho aprendido, na verdade. E olha, eu sei que tem muito mais ainda. Isso eu tenho certeza. Que eu tô aqui para... Eu tô pronto sempre para que eu possa melhorar, né? E melhorar para mim tem a ver com amor. Ah, mas eu tenho certeza também que a gente tá muito no tiquinho do comecinho da caminhada de aprender o amor. Eu acredito que a forma que a gente se reúne assim em família são maneiras da gente começando a aprender a amar. Então você exercitar, né? Porque a família recebe, acho que é o mais difícil de todos, viu? Você recebe não é exercício, é a prova já. É a prova. É a amizade. Pode crer. Né? Você recebe um bebê pequenininho, você vai desenvolvendo um carinho por ele, passando por situações, noite em claro, vê ele chora de dor de barriga, você acorda, vai criando um laço e você vai desenvolvendo o amor. A mesma coisa quando você ganha um filhotinho, um cachorrinho. Você vai, ele era um desconhecido, mas você vai desenvolvendo o amor, né? E é com pai, com mãe, com o marido, com a esposa, enfim, com as pessoas, os irmãos, você vai aprendendo o que que é. Que nem quando a gente, antes de escrever, começa a fazer um monte de exercícios, né? Com as mãos. Caligrafia. E tudo. É. Para a coordenação motora fina. Pra, também. Mas desenhos, um monte de brincadeiras para você aprender um dia a escrever, né? Aprender a ler e tudo. E eu acho que a gente está num processo de educação e a gente caminha para expandir. Então, esse amor que a gente... Ah, minha família... Não, é só um educativo de amor para que a gente possa aprender a amar o vizinho, amar o outro lá da rua, do outro canto do mundo, aquele que pensa totalmente diferente. O inimigo. Aquele que a gente ainda chama de inimigo. Ainda chama. Por isso que eu acho uma bênção a reencarnação, porque às vezes você recebe no seu ventre aquele que era o inimigo e você tem uma oportunidade imensa de aprender a amar. Então eu acho que é isso, que a gente está na pontinha da pontinha de aprender a amar. E tem essa medida, se falando isso, assim, vem uma medida assim que até vem também do campo religioso, amar o outro como a ti mesmo, amar o próximo como a ti mesmo, né? Mas se a gente pegar essa frase assim, só como eu me amo e como eu amo o outro, se a gente for ver que é muito similar, né? É uma medida. Como eu me amo, normalmente eu amo o outro, a dureza que eu ponho nas relações, as exigências, os julgamentos. Normalmente ele tem um lugar interno muito parecido, né? A arrogância fora com a insegurança dentro, né? Que também essa arrogância também é não reconhecer quem se é também, né? Quando eu acho que eu sou muito mais do que eu realmente sou, também é uma forma de não se conhecer. Eu acho que, né? Também. Aquela necessidade de elogio externo, né? De ter... É o mesmo problema daquele que tem baixa autoestima, né? A estima, não tem uma estima legal consigo mesmo, né? Eu acho que essa relação com amor, assim, esse autoconhecimento, elas são muito... Porque o que acontece com a criancinha, né? Ela recebe muito amor, né? Daí ela vai recebendo e na vida ela vai aprendendo a dar o amor, né? Tanto que, por isso que falam que uma jornada de mãe, não posso falar desse lugar, mas uma jornada de mãe transforma porque ela tem que dar o amor, né? Ela recebeu e ela vai transformando os pais, né? Nessa jornada, pelo menos essa jornada a gente passa, mas a gente tem isso com amigos, tem isso de vários tipos de exercício, né? Essa é a mais que a gente configura como norte, né? Essa jornada de família, né? De primeiro ser criança, daí depois você cuidar de uma criança, né? E logo essa criança torna adulto, cuida de ti, né? Você faz ciclo de amor. Sim. Mas, ao mesmo tempo, todos eles estão dando amor também, né? A criança naquele jeitinho puro, né? Até eu não gosto de uma criança, a gente não leva tão a sério, né? Não gosto de você, você sabe que ali é uma bicha. Mas devia levar, né? Devia levar a sério. Porque quando a criança está falando alguma coisa, está acontecendo, ela não querendo tem muito expressar. Filtro, não, né? Ela está querendo expressar. Mas eu acho muito legal essa visão do amar ao próximo como a ti mesmo. Então, como é que eu me amo? Eu me amo, apesar de me reconhecer com um monte de coisas ruins, porque é assim que a gente precisa se amar. Com todas as coisas ruins que a gente já consegue ver, porque tem. Não tem jeito de não ter, senão a gente não tá aqui, né, nesse planeta. E aí, com esse amor que eu me amo, e me amo apesar de todas as coisas ruins que eu ainda tenho e sou, eu amo o outro
com todas as coisas ruins que ele também tem e é. Então, essa coisa de eu me aceito e aí por isso eu também te aceito. E sou mais doce com você porque eu sou mais doce comigo. Sou mais compreensiva com você porque eu sou mais compreensiva comigo. O que foi? Estou achando ótimo o seu discurso. Estou vendo se podia ser pastora, padre, política, advogada, juíza. É porque ela está transmitindo o amor de várias formas, olha. Então, as próprias mensagens, sim, assim, religiosas, elas são mensagens de amor, né? A grande maioria fala disso, né? Fala de amor, né? Fala de amar a humanidade. Mas fala, eu acho que essa frase tipo laço, assim, do amar ao próximo como a ti mesmo, ela é terapêutica, sabe? Ela é para ser analisada e vivida muito, assim. Isso é um mandamento daqueles 10? Não. Acho que é, né? Amar a Deus sobre todas as coisas. E ao próximo como próximo a ti mesmo. Acho, né? Que é é o mesmo, né? Amar a Não, Deus. Na continuação. É mesmo assim, né? Eu acho legal. Gente, podemos estar falando besteira aqui, mas... Não, vocês nos corrijam, parte... porque a gente não é especialista em Bíblia, nem em mandamentos. Mas é um ensinamento poderoso da vida, né? Assim, da gente... E realmente, essa delicadeza de amar as plantas, amar os animais, então, quanto mais sensível a gente é, mais a nossa alma se mostra, né? Tem também um estudioso que é o Fred LaLue, assim, que ele faz esses estudos de colocar, assim, a alma nas organizações, né? Por exemplo, são coisas corajosas de se falar dentro de uma empresa, né? Falar de amor no trabalho, assim, amor, né? Assim, amar o que você faz. Eu, por exemplo, nessa jornada dos 38 anos, eu tô querendo encontrar o amor no trabalho. Então vem essa frase falando assim, nós somos amor e trabalho. E eu falei, como eu realmente, assim, faço o meu trabalho nesse lugar amoroso. Mesmo assim, a gente não sendo hipócrita que a gente trabalha e precisa do recurso financeiro que lhe vem, claro, né? Claro, então, assim, justo. Mas tendo o recurso financeiro como um retorno, mas de um trabalho feito com amor, né? Com amor, assim. Então, como o meu trabalho pode ser tão amoroso que naturalmente eu confio que esse destino é certo, assim, desse retorno, assim, né? Porque eu acho que isso, às vezes, assim, pelo menos é o que eu sinto nesse momento de vida, que eu tô mais focada, assim, fazer um trabalho que traga essa... que eu sinta sempre essa presença... E naturalmente ele traga esse retorno, né? Não seja um retorno que não tenha essa prosperidade, assim. Porque a natureza, ela tem a nuvem que vai dar chuva agora. Mas eu acho que essa chuva não vai ser forte, não. Eu acho que é capaz de passar batida aí. Se a gente aguentar... Vai parar, né? E ficar fraquinha. Tá. Tinha uma outra coisa que você falou, você perguntou pra gente, do amor, né? Mas dessa, do trabalho também, isso, né? E do trabalho dos anos. Como porque é a gente é usando... É. Como é que é o trabalho desde... Porque a gente for ver, gente, a gente assim... A gente fazia trabalhos no colégio, né? Então a gente tinha uma amostra de expressão. Sabe o meu trabalho mais significativo da infância? Eu tenho um trabalho que foi significativo. A gente tinha que fazer uma... Eu acho que eu descobri que eu era filósofo quando era criança, assim. Que era... A gente tinha que fazer uma coisa de uma poesia do Fernando Pessoa. Não, aquele do... Ah, era um trabalho sobre a águia, não sei o quê. Era um escritor que escrevia... Não, pode continuar, né? Tá tranquilo ainda. Você tá com medo da chuva? Não, mas é uns botão. A gente não é feita de açúcar, não. Mas, ó, é umas gotinhas significativas, assim. Tá tranquilo? Mas não tava calor agora há pouco? Tá, vamos seguir. Então. Vai lá, gente. Então, o trabalho mais significativo de criança, assim, eu me lembro que foi um poema que tinha a ver com uma águia, assim. Foi ali que eu exercitei o meu lugar filosófico, assim. Foi a primeira redação, não era poesia, era redação... Porque eu tirei 10, eu sempre sofri com redação. Aí nessa você tirou 10? Nessa eu tirei 10, porque eu refleti sobre aquilo tocou a minha alma, eu tinha 10 anos, assim. A professora botou aquele parabéns, assim, sabe? E ali foi o primeiro trabalho que eu senti que eu estava presente nele mesmo, assim, né? Foi o primeiro trabalho com 10 anos que eu senti. E, assim, eu acho que um trabalho também de argila, que daí, nesse caso, não foi bem aceito pela sociedade. Mas eu gostei, até ter sido mal colocado, que eu era muito ruim com coisa artista. E viu brincando lá de fazer massa, né? No Facebook, ursinho, eu brinquei porquinho. Ursinho, porquinho. Você se expressa melhor com as palavras do que com as mãos. Mas eu tinha feito um gatinho, mas meu jeito de fazer gatinho era uma bolinha, outra bolinha, aí a orelha pontuda. E rabinho. E detalhe, eu gostava da cor vermelha. Então imagina... Gato vermelho. Não, diabo, pessoal. Ah, o diabo mesmo. E eu não... Só que eu pensei num gato vermelho, né? Mas a professora... Que você... Ah, não, no seu desenho. No desenho, assim. Eu tinha feito esse desenho. A professora... Né? Não. Não, e algumas crianças também.
Então eu percebi naquele momento que nem tudo do que eu via era como as pessoas viam. Foi então, os dois momentos marcantes, assim, de trabalho. Foram os primeiros trabalhos na vida com significado, assim. Você que é professor, nesse momento, a repressão de uma expressão diferente daquilo que é o esperado pode castrar. Sim. A coisa eu não artística, brinquei, né? Mais depois. Não brincou mais, né? Foi depois, só na idade adulta, brincando com a minha sobrinha. Mas realmente inibe, né? Porque você fica com medo de expressar algo que não seja aceito. Chico, você tinha razão. Sabedoria, a gente tá falando de aprendizados. Gente, eu moro na roça um pouquinho mais de tempo que vocês duas, viu? Quais são os primeiros trabalhos? Você lembra? Ó, eu escrevia muito. Sempre escrevi bem. E aí, quando criança, desde novinha, assim, meus textos, eu ia pra jornal da cidade, sabe, coisa da escola. E sempre foi um sucesso, sempre foi legal, letra de música, escrevi muita letra de música, parará. Aí, um dia, o tema, redação, eu escrevia bem porque eu gostava de, a minha forma de expressão melhor, maior, era a escrita. E aí a professora, lá não lembro que matéria que era, pediu para fazer uma redação, era dia do professor. E eu tinha uma visão muito crítica já dos professores, até porque você é escorpião, né? Então quando a gente vê um colega sendo humilhado pelo professor, eu tomava dor de todo mundo, eu levantava, eu, sabe, defendia, brigava em nome do outro. Então eu fui percebendo coisas, assim. Então nessa redação... eu fiz uma redação bem escrita, mas com coisas que não agradaram a professora. E ela falou, era uma redação para 10, mas eu tinha que mudar o texto, eu tinha que reescrever, e eu não reescrevi. Tipo, a estrutura estava boa, mas o tema não. É, e aí foi que eu comecei a perceber que, como é que era complicada essa relação com as pessoas, né? Você, enquanto você está escrevendo o bonitinho, o arco-íris, aquele romântico, parará. O esperado, né? Maravilhoso, mas a hora que você faz uma crítica, né? Uma escrita mais crítica, com a sua visão... Quantos anos você tinha, Adri? Ah, eu tava na oitava série, que antigamente era oitava, anos, assim, 14 anos. É, de 13, 14 anos, por aí, não sei se era sétima ou oitava. Então, pra mim, foi assim, uma lição, assim, sabe? De abrir o olho. Nossa, olha como é que as pessoas são. Então, não é tudo que elas querem ler. Elas querem ler o que elas querem ler. Mas né? Você não se inibiu por causa disso. Pelo que eu te conheço. Não, mas foi a minha primeira, meu primeiro choque, assim. De uma entrega, de um trabalho na vida. Porque eu acreditava muito na verdade e no que cada um queria, podia falar, né? E redação, olha como é que era falado, assim, né? É, na verdade, esse tema era o professor, mas era sempre assim, redação, tema livre. Então era livre, você vai falar como você quiser. Não estava então, assim, não era tão redação livre, né? Sobre professor, não pode falar mal, não pode falar mal do diretor da escola, não pode não sei o quê, não tinha isso, né? É, não estava assim, né? É um livre dentro do aceitável, né? É. Normalmente esse é o nosso conceito de liberdade, né? Assim, ele tem um contorno forte, né? É. A nossa liberdade. Mas era o que eu mais gostava. Depois, com o tempo, o violão ficou mais presente. E aí a escrita ficou na letra de música, junto com os amigos. A gente adorava compor junto e tudo. Mas escrever sempre foi uma coisa muito boa para mim. Assim. Muito. Eu gosto muito de me expressar pela escrita. Mas você não escreve mais, né, amor? Tanto. Às vezes eu faço... Não ainda mesmo, tem mano. Alguns textos no Face que ainda estão lá. E... Mas foi isso que você perguntou, Thalita? Eu não entendi. Eu perguntei do trabalho no decorrer, no decorrer dos anos. Né? Então você tem que falar. E aí eu me lembrei das coisas significativas de menina, né? Porque eu tô trazendo hoje em dia cada vez mais como o meu trabalho tem amor. Que, claro, teve momentos na minha vida que não teve amor, né? Eu trabalhava, assim, por exemplo, né? Eu não encontrava amor nas coisas mais simples para fazer hoje em dia, porque também tem uma romantização do amor em alguns momentos no trabalho. Mas o que a gente só ama se aquilo que a gente faz é o que a gente quer. Mas eu aprendi, por exemplo, a amar coisas assim, muito simples, assim, né? O meu primeiro trabalho, eu amava ele. E era um trabalho, assim, né? Considerado, assim, o que tinha de meu lá? Nada, assim. Era o quê? Eu era estagiária do Tribunal de Contas da União. O que eu tinha que fazer? Xerocar processo e... Mas bem que você gostava do status do lugar que você estava, né? Eu acho que, assim, as pessoas eram muito bacanas, assim, né? Então, era um clima de trabalho sem pressão.
E essa rotina, eu me sentia tão útil à sociedade trabalhando, assim, eu me sentia parte de uma sociedade. Isso que eu comecei a amar, assim, né? De fazer parte de algo, assim, diferente dos meus círculos, assim, e ter aquela entrega. Por que eu pareço, era uma entrega, assim, 300 folhas, assim, né? E às vezes eram 4, 5 processos, né? Numa tarde. Mas sei lá, aquele negócio de você entregar. Era só isso, você tinha que botar na máquina. Não, tirar xerox, aí depois numerar, passar carimbo em todo mundo, passar depois numerando e assinando, né? Folha a folha, assim, né? Era uma coisa, assim, besta. Besta, assim, que eu digo, assim, não evolui. Simples, não, né? Simples, né? É uma coisa simples. Mas o fato de entregar aquilo para mim tinha um valor, né? Ter um horário para cumprir. Claro, depois a gente vai evoluindo em necessidades e percepções. Mas naquele primeiro momento, esse aprendizado da minha tarde, não usar para dormir, assistir filme, sessão da tarde, usar para ir trabalhar. Estava se sentindo útil. Se sentia útil, assim. E dava um orgulhinho. Você pensava, poxa, tenho que trabalhar, que legal, né? Claro, depois o tempo, o trabalho para mim, né? Eu precisava ter mais coisas para eu gostar do trabalho. Né? Então, por exemplo, da medida que eu fui evoluindo em aprendizado, não era só ficar numerando, que era, né, que nem a gente fala assim, os relacionamentos, se não evolui, você também uma hora perde significado. Então, o trabalho, assim, eu sempre fui de aprender rápido. Então, se ele para de me desafiar, para de ter, normalmente eu paro de gostar. O amor vai saindo, né? Porque eu aprendi. Se eu aprendi e não continua tendo uma evolução, esse contínuo, para mim, ele tem um tempo de duração, assim, né? Então, legal. Então, passou esse tempo de duração, eu já quero encerrar e partir para um novo aprendizado. Então, para mim, trabalho, ele está muito linkado ao desafio. A diferença é que agora, com perto dos 40, eu quero cada vez mais que ele tenha mais uma autoralidade. Por isso que eu sou autônoma, sou empreendedora. Porque eu sinto que eu quero que tenha um pouco da minha cara, um pouco do que eu acredito, um pouco do que eu gosto, mais do que antes. Quando eu era mais nova, para mim, era muito mais gostoso estar aprendendo com os outros, estar aprendendo em lugares, né? Tá aprendendo dentro de sistemas. E aí o que eu aprendi? A disciplina, né? A entrega dessas coisas assim que são, entre aspas, maçante, assim, mas se entregava bem feito, apesar de, né? Então essa formação foi importante para hoje eu estar querendo entregar as coisas que tem a minha alma e o meu jeito, né? Que as pessoas consigam entender. Que é mais desafiador, porque eu acho que quando a gente está no lugar do empreendedorismo, né, que tá lá, o que é empreender? Entregar algo difícil, né? Entregar algo, aceitar desafios, fazer as suas entregas. Para mim hoje é difícil, principalmente quando alguém, mesmo escrevendo site, fazendo tudo, pessoa, o que você faz? Eu tenho vontade de chorar. Nossa, eu não consigo me expressar bem. Mas é porque você falar de você às vezes é desafiador, assim, né? Não, mas você faz tantas coisas pois que eu não sei aí, como aí você definiria. Eu falo, nossa, né? Aí eu, então, esse é o exercício perto dos 40, né? É ter a identidade e o trabalho para mim se expressando junto. Por eu ter ido para o empreendedorismo, então eu puxei para uma coisa muito pessoal, né? De ser a Thalita entregando um trabalho, né? Então, qual é o nome da empresa? Thalita. Né? Antes eu usava aquele crachá, né, do TCU, do Tribunal de Contas, ou depois da Caixa, eu fui estagiária da Caixa também. Gente, também me ensinam pra caramba ser estagiária da Caixa Econômica, assim, que é uma rotina, né, rotina bancária, né. Então, claro, mas assim, foi legal porque foi um ano, eu sabia que ia durar um ano, por isso que eu curti, porque ele ia acabar, né. Mas eu naquele momento, decidi não prestar concurso, porque eu falei, não, eu não, assim, por um tempo eu gosto. Mais que isso, eu já não. Já vai começar a sufocar minha alma. Minha alma precisava de mais aventura. Você sabe que falando de primeiros trabalhos, eu nunca tinha pensado assim que era um dos meus primeiros trabalhos, mas meu primeiro trabalho, um deles, foi cantar na noite, tocar e cantar na noite. Oi, eu pensei que você ia falar dele. Mas era uma coisa tão divertida, mas era tão divertido. Não, por isso amor, deixava assim de ser trabalho, né? Mas, pois é, mas é que aí não parecia que era trabalho. Então, até hoje, se eu tenho esses que pensar em trabalho, eu não consigo lembrar. Nossa, mas era um trabalho. Eu ganhava, né? Pouquinho, mas ganhava. E me divertia muito. Era muito gostoso. Mas engraçado isso, que aquela coisa que é muito divertida, a gente não se dá conta que é um trabalho. Exato. E às vezes uma coisa que é gostosa e que não é remunerada, a gente não se dá conta que é um trabalho. Exatamente. Porque a remuneração não é o que dá o significado para aquilo ser um trabalho. É, e aí você está indo no ponto dessa premissa desse livro, né? O amor e o trabalho serem a característica do ser humano. Se a gente não alinha o trabalho é remuneração, então realmente o trabalho é outra coisa, né? E o trabalho tem muito dessa nossa entrega de cada um para a vida. O que eu vim fazer, né? O que eu estou trabalhando, né?
Será que então, quando perguntarem pra você o que, que você faz, você fala assim, eu faço amor em forma de trabalho, gente. Aí pronto. O pessoal... Mas problema dele. Não, acho que pelo essa, menos você vai essa chamar é a atenção. Sua resposta, amor. Então essa já, é a sua resposta. Eu vou dar a dela. Eu tô sugerindo pra ela, né? Meu lado escorpiano tá sugerindo pra você ela... Você não tem esse lado. Pra ela cair na fogueira. Você não tem esse lado, não. Tem meu meio do céu é escorpião, filha. Você é o meio do céu? É, minha filha. Sim, qual senhora. É o meu meio do céu? A peixes. Peixes, ah, claro. É peixes. Peixes. O meu... Você sabe? É? Eu acho que é capricórnio, quase. O certeza. Seu tem toda a cara de capricórnio. Tá? Tem. Eu acho que é mesmo, assim, é. Né? É, tipo, é útil, a agenda tá preenchida, então, essa é a vida. É, por isso que eu fui tocar na sociedade noite. Sociedade reconhece. Você... É, a sociedade reconhece. É. Dá retorno. É próspero? É. São as perguntas do capricorniano na vida, né? É próspero, é útil, é objetivo? Então eu faço, né? Não, a gente vai... Quer uma coisa que me angustia? Não, a gente só vai estar lá à tarde junto. Eu vou sofrer, não me chama, não. Nós vamos fazer o quê com estar junto? Fiquei junto, assim. Com então, utilidade. 5 minutos? Não, 1 hora. Não, eu gosto. Mas, assim, momentinhos, né? Não é uma coisa, assim, todo dia, né? Não. Rotina, não. Não, isso virar rotina pra mim, não. Assim, não é. Mas é porque é uma alma... A minha alma, assim, tem essa pressão de realmente, assim, olhar pra vida e falar, o que que eu fiz? O que que eu tô fazendo cada dia dessa jornada? Rendeu? Assim. Rendeu a minha jornada, exatamente. A jornada da vida tá rendendo, né? Tá útil pra si, pro outro, né? Tem legal. Pegadas boas, né? Pra vocês, Chico, quais são as marcas de trabalho? Sobrou eu, né? É. Bom, negócio você de trabalho... Você tem abelha, né, as histórias das mas isso aí trabalho. Só depois da fase adulta, né? Pra criança, assim, trabalho sempre foi uma coisa terrível, falar nos de escola. Eu, nossa, aquilo pra mim Deus era um... trabalho era um bom? Não é? Não. Eu fugia disso, se desse pra se juntar com alguém que sabia fazer melhor que eu preferia. Mas, assim, um trabalho que eu gostava muito de fazer, por exemplo, era lavar o carro da minha mãe. Porque ela me dava dinheiro. Então, aí era bom. Aí eu não me dei esforço para fazer. Porque eu pegava esse dinheiro e eu comprava fascículos da Enciclopédia Conhecer. Talvez alguém que tenha mais idade vai saber que eram fascículos que eram vendidos na banca de jornal. Os fascículos semanais da editora Abril. E eu ia colecionando, porque eu adorava ler aquelas coisas. Porque no tempo que não existia internet, vocês imaginam assim... Um fascículo que falava de um monte de coisa, falava de peças de carro, falava de dinossauros, falava de Polo Norte, Polo Sul, como era a vida, falava de desertos e um monte de coisa que não se falava na escola, né? Porque a escola, para mim, sempre foi muito chata. Mas o trabalho, até, sei lá, até eu me soltar daquela expectativa que era eu fazer uma escola, ter um diploma e encontrar um trabalho... É, foi sempre terrível para mim, né? Isso é uma coisa muito chata. No momento que eu fui para a roça, que eu morei numa casa na zona rural, que eu comecei a fazer licores e comecei a plantar, o trabalho virou prazer e é mais ou menos igual aquilo que a Adriana falou, que é tão gostoso que você não considera trabalho. E hoje eu acho que eu estou no máximo, eu estou refinando isso ainda, né? Eu cheguei num ponto em que eu faço uma coisa que eu amo, que eu adoro, que eu não vejo o tempo passar, que não tem feriado. Hoje é feriado, nós estamos aqui, né? Talvez estou com duas workaholics, eu não sei, né? Mas a Adriana acho que nem percebe isso, né? Também. Ela ama. A Thalita é workaholica, que eu sei. E eu também sou, né? Mas então, eu estou fazendo uma coisa que eu adoro fazer, sou remunerado e não considero trabalho, tanto que eu posso ficar fazendo isso, ou talvez vou mudar de coisa, não sei. Mas eu vou sempre procurar um trabalho que me dê prazer. E você sabe que tem uma referência, assim, eu gosto muito de ver, assim, na história o Michelangelo, assim, a gente pega a Pietà, assim, né? A Pietà, quando ele fez novinho, é a Pietà mais bonita, aquela que a gente olha assim, né, tá lá Cristo, ela... Esteticamente, a gente vê muita beleza naquela imagem, ele fez novinho de idade. E ele fez algumas Pietás durante a vida dele, né? Não sabia. Não foi uma só, foi 3 ou 4. É que a quarta tem uma terceira ali no meio que se discute se a autoralidade é dele mesmo. Mas ele teve algumas Pietás na vida dele, né? Essa primeira que foi essa... Que eu acho que, pra mim, assim, ela retrata o que é uma juventude, assim. Tem uma beleza, uma força nessa beleza, nessa expressão corporal, nessa... Né? Apesar que, assim, ela tem uma sutileza de alma ali, né? Tanto a expressão serena de Cristo, como a expressão dela, a forma como ela, né, tá nascendo os dois, tem uma presença muito forte. Mas a última Pietà dele é a que me...
toca mais. Aqui, se não me engano, é de Houdini, que é a última, assim. É a menos em forma, porque ele já estava no final da vida dele, assim. Então, as mãos dele já foi num lugar de sacrifício, sacrifício mesmo, assim, né? Que é quando você faz, mas o corpo dele já não respondia do mesmo jeito de quando ele era jovem. Então, assim, ela não tem uma forma física tão definida, ela está ainda sendo formada na pedra. Mas ali você vê, fala, nossa, se falar aquela expressão do corpo, essa expressão da alma, né? Assim, olhem para as duas, assim, sabe? Olha o que cada uma quer dizer para ti, assim, pega, se eu não me engano, eu não sei se a Houdini é a última, mas é só procurar no Google que aparece. Sabe porque ele fez encomendado? Será que era para Houdini, é isso? Não, eu não lembro, porque às vezes é nos lugares, assim. Ah, do lugar. É, então, não sei se é do lugar ou para, tem sempre essas nominações, mas eu não me lembro se essa é a última, mas é só botar no Google que se encontra, assim, as Pietas de Michelangelo. E quando você olha a primeira e quando você olha a última, né, que é um trabalho que você vê que esses artistas, principalmente artistas de renascimento, assim, são caras que é isso, eles trabalham sem horário, não bate cartão. É, a alma dos caras transpassa o corpo, né? Os caras, às vezes, ficam madrugadas, acordados, fazendo o que tem que fazer por tamanha paixão ao que eles fazem, né? A vocação, né? O vocatio, o chamado da alma. Né? E aí é onde a gente pode trabalhar a vida inteira, né? Eu acho que quando a gente está na nossa vocação, né, esse vocátil, a nossa alma vai puxar a gente até o fim, né? Salvo se a gente falar, olha, encerro aqui esse ciclo, né, você vai estar lá no finalzinho da vida que nem Michelangelo batendo na, extraindo da pedra a vida que está lá, né, extraindo a alma da pedra, né. E aí, sabe que a gente está falando essa coisa, minha cabeça não para de funcionar aqui. Mas ela já não para eu normalmente. Pensando essa coisa do trabalho remunerado e o quanto isso não tem a ver com o sentido da vida para mim. Sabe? Porque eu não sei dizer exatamente o que é, mas, por exemplo, assim, eu penso, nasce uma criança muito comprometida. Ela não vai andar, ela não vai falar. Eu convivi com uma amiga de república que ela cuidava da irmãzinha, que era um bebê. Já tinha 13, 14 anos, mas vivia deitada e tudo. Ela não vai trabalhar, ela não vai ajudar na casa, ela não vai participar. Mas a existência dela promoveu tantas mudanças. Ela criou uma irmã guerreira, nasce uma irmã guerreira daquele amor. Sabe? E eu vejo isso acontecer com muitas mães, com muitos pais, com muitos irmãos, quando recebe alguém na sua família que está ali, que não vai produzir, que não vai trazer dinheiro nem para ele, nem para a família, mas que a existência é uma mola propulsora de energia e que vai motivando aquela família e que eles vão num processo de descobrimento, de potencialidades infinita. Então eu fico assim me questionando, né? Qual é o sentido da vida? Qual é a missão de cada um? E quando se coloca assim, por exemplo, como uma mola propulsora de energia, no fundo esse é o sentido do trabalho, ser uma mola propulsora de energia, né? Então, por exemplo, isso é um trabalho, cuidar do outro acamado, cuidar do outro assim, né? Também é uma alma que está se trabalhando ali naquela existência. Sim, daquela forma, eu falo do, né? O trabalho daquele. Exato, ser é um que está ali deitadinho, mas que está num trabalho muito grande de doação, doar aquela não possibilidade para que o outro tenha possibilidade, sabe? E muito provavelmente a alma também esteja aprendendo naquela com situação, certeza, né? Porque, né, os prazeres e as dores que a gente vai sentindo na vida são parte do nosso trabalho, né? Tem um material chamado Luz no Caminho, do Mabel Collins, que eu acho muito bonito quando ele coloca assim, né? Quando a gente olha, às vezes, até a gente já citou isso em vídeo, que é aquilo quando ele fala do mendigo, né? Quando ele fala assim, quando a gente olha o mendigo e julga, a gente não sabe o trabalho daquela alma, assim, né? Então, na outra vida, muito provavelmente, essas vestes ou a gente vestiu ou vai vestir ainda, porque são trabalhos da alma. Certo. Não que a gente olhe assim, não vou ajudar porque ele está no trabalho dele. Não, talvez nosso trabalho seja ajudar, se a gente olhou. Mas assim, a gente entender que cada um de nós está exercendo um trabalho. Nossa alma, só de o fato de estar encarnada, ela começa a trabalhar. Num aprendizado. Com certeza. Né? A diferença é se a gente vai continuar aprendendo a vida inteira, eu acho que é essa capacidade de a gente estar aberto para aprender. Né? Porque é isso, né? As pessoas quanto mais que vão envelhecendo, você sente a juventude, se ela está aprendendo com os mais novos, ela está curtindo, tá, né? Essa abertura. Está aberto para aprender em todos os momentos da vida. Aí eu puxo um aí link, o amor assim, e o trabalho estariam na vida inteira. Porque eu acredito muito que você aprende
até os últimos segundos que você está aqui, não importa em que estado, você pode estar em estado vegetativo, você pode estar em coma. Eu acredito nessa aprendizagem, sabe? Acredito muito nessa aprendizagem. Então, às vezes a gente fala, ah, não, não quero ficar desse jeito, assim, prefiro ir embora, que não sei o quê. Mas tem aprendizagem em tudo, em tudo. Confiar, né, que o que vem para nós é o nosso trabalho. Isso é difícil, assim, às vezes, né? Tem esse lugar, assim, né, o Taraguita, ele fala isso, do que vem para nós, que a gente converte em bem. Esse, no fundo, é o nosso trabalho, né? Viver bem é converter o que nos acontece em um bem para nós e para os outros, né? Porque não é converter em felicidade, porque nem sempre é possível ser feliz com algumas coisas, né? Tem coisas que me deixam extremamente irritada, que me provocam ódio, né? Mesmo que eu sei que são coisas a trabalhar, né? Esse ódio é uma forma de... uma sinalização, tem trabalho aí. Sim. Ah, odiou, que lindo, tem um baita trabalho aí pra você fazer. Mas, assim, a gente olhar para a vida, assim, nesse trabalho de converter o que nos acontece em bem... né? É o que essas tradições vão sinalizando pra gente, né? Então, o que nos aconteça, converter em bem. E o que é converter em bem, né? Uma diversidade em um bem. Às vezes dá um baita trabalho você fazer uma diversidade virar algo bom, né? Esse é o que vai lá, que é o trabalho da vida, né? A gente poder ir convertendo, e nisso a gente está reconhecendo o que é a nossa alma, a gente está reconhecendo um monte de potência, a gente está reconhecendo um monte dos nossos atributos, assim, né? Aprendendo a confortar o outro, aprendendo a se confortar. Né, tem um outro material, os estoicos, eles são muito de falar disso, desse ponto da vida, né? Então, a brevidade da vida de Sêneca, ele fala assim, olha, né, que os deuses olhando os homens, ele falou, eu acho lindo quando você consola o seu amigo que perdeu um filho, mas eu vou achar mais bonito ainda vendo você se consolar se isso acontecer com você. Então, porque eles falam assim, né, desse lugar do homem tá sempre se trabalhando. O homem, assim, ser humano, né? Homem e mulher, a gente, vamos lidar mais como humanidade, né? Mas a gente sempre tá num trabalho, assim, de desenvolvimento, assim. Aí a gente não envelhece. Aí talvez, realmente, o amor e o trabalho estejam juntos mesmo, assim. Se a gente encara o trabalho nesse outro lugar. O problema é que a gente põe o trabalho num conceito de tripalium, que era um conceito relacionado ao escravo. E a gente leva o trabalho para esse lugar porque a gente leva para a sobrevivência material. E aí onde o trabalho para a gente ganha um... Aí a gente vai usar o chinelinho, sentar na frente da TV porque fez 60 anos, 70 e se aposentou. Porque o trabalho para a gente, ele ficou associado a uma função de sobrevivência. E não a um exercício da nossa alma, né? Que a gente pode exercer... Nem falar, eu sentia um exercício de disciplina... de aperfeiçoamento naquele carimbinho. Um, assinado. Dois, assinado. Claro, se eu fizesse só isso, realmente eu já teria me limitado há muito tempo. Foi importante naquele momento, né? No momento que eu deixei a sessão da tarde. Né? Mas, assim... Eu adoro assistir a sessão da tarde. Não, eu não. Não. Só que agora é o dia inteiro. Você tem internet o dia inteiro. Antigamente era das 3 às 5. É que sessão da tarde até é direcionado pro negócio. No canal tá plim, plim. É, hoje em dia, se eu escuto, me dá um negocinho que eu não sei explicar. Dá mesmo. Né? Não sei. Ai, eu não sinto nada. Eu sinto. Eu não sinto eu nada. Eu também. Eu não sinto nada. Aquelas músicas é um eco do passado. Árido. Aquela coisa seca, fria, árida. Ai, não me toca. Eu não também sinto nesse nada. Lugar. Gente do céu. Talvez a gente tenha que trabalhar esse sentimento. E é engraçado porque... Olha isso. Pra dentro, olha pra sua sombra. Trabalhar é sombra. Porque se a gente for olhar, isso que a Adri fala, puxa, amar uma pessoa que a gente tá desconfortável com ela ou não tá gostando dela, é trabalho. Porque vai exigir um trabalho nosso de entender o que que ali tá reverberando com a gente, o porquê que a gente tá sendo afetado negativamente pela pessoa... Né? Então, o que, que de nós está pegando para aquela relação também tá pesada? Porque não é só o outro, né? Normalmente fala de nós mesmos também, né? Então, tudo envolve esse trabalho. O que é trabalho? A gente colocar nossas energias e trabalhar com ela. Né? A gente põe no mundo e se aperfeiçoa com ela. Eu acho que, na verdade, o grande trabalho é o que a gente tem que fazer cada um de nós consigo mesmo, né? Que é o se olhar, se reconhecer como é, ter coragem, né? De se olhar e se aceitar. E mesmo, às vezes, muitas vezes não gostando muito, o que eu posso fazer de melhor com aquilo que eu reconheço em mim agora. E eu acredito, né, que é aquela frase de que quem se transforma, transforma o mundo. E eu acredito que é esse o caminho, e acho que é o único caminho, é cada um olhar para si, buscar o que pode fazer de melhor com aquilo que tem, que às vezes não está tão bom,
né? Como é que eu vou melhorar isso que está tão ruim, que é ainda muito ruim, né? Se reconhecer muito ruim. Os ardidinhos, né? Para poder conseguir se amar, para se amar e aí caminhar para o próximo, para o outro. Então, eu acho que a gente pode encerrar agora. Eu também sinto. O que você acha, Thalita? Eu também sinto. Mas, e assim como a Adri botou o pra dentro, eu ponho pra fora, assim, nesse sentido da vida. De converter em bem, assim, sabe? A gente realmente fazer esse exercício, assim, o que eu fizer no mundo, porque é isso que o Chico falou, que meu vídeo faça bem. Então, o que eu fizer de trabalho ou de relações que eu possa converter num bem. Mesmo a relação familiar, que é a nossa prova, a gente falou, não é exercício, é prova. Como eu posso converter num bem essa relação, né? Porque aí, assim, como a gente não sabe o dia que a gente vai embora, né? E se a gente tem isso como meta, todo dia a gente tem que tentá-lo, fazê-lo bem, né? Não é bem feito, é fazer bem. Bem pra si, bem pro outro. Porque não é só pra fora, né? A gente também... Como eu faço bem pra mim? Né? Como eu faço bem pro outro? Como eu faço bem pro meio ambiente? E colocar o hoje, assim. Como eu faço bem pra mim hoje? Agora. Eu tava refletindo hoje na meditação que as pessoas falam mesmo sobre isso, que o presente não tem esse nome à toa. O presente é um presente, né? É o presente que vai preparar o futuro, mas isso é lá. Então hoje a gente só tem o presente. E como a gente não sabe o dia de amanhã e não sabe o último segundo de respiração de qualquer um de nós, então viver o presente da melhor forma possível, né? Da melhor forma que a gente conseguir fazer. Para viver o bem-estar, a gente tem que aprender a estar bem, né? Então a gente fala o bem-estar às vezes de uma forma muito mercadológica, né? Mas o que, que é para mim estar bem, né? E aí eu acho que assim, a mensagem final para mim é essa mesmo, sabe, gente? A gente lidar com esse bem. Tem o bem em comum. Então o que, que é o bem em comum como comunidade? Comunidade tem o bem para cada um, né? Mas tem pontos olhado, em comuns, né? Exato. O bem de cada um e o bem de uma comunidade, o bem de um meio ambiente. O que que eu, como é que eu posso fazer bem para esse ambiente que eu tô? Sabendo que às vezes eu tô interferindo mesmo. Então, como é que eu posso fazer? Talvez o meu maior bem é fazer menos impacto, né? Porque eu não tenho como anular o impacto, só se eu sair daqui. Então, como eu posso fazer, né, o melhor bem possível dentro da realidade que eu já estou gerando de impacto aqui, né? Então, eu acho que quanto mais consciente a gente está dessa geração de bem, melhor a gente também direciona esse trabalho com amor, melhor a gente vai enlaçando essas relações na vida, né? Você sabe que eu não sei se é um fato, assim, se isso é real, mas eu tenho a sensação que é mais fácil fazer o bem para a comunidade, o bem para fora, do que fazer o bem para dentro. Eu acho que a gente precisa de muita coragem para acessar o que é importante de verdade, o que é o bem para a gente e fazer o bem para a gente. Eu acho que é um processo difícil da gente cumprir, realizar e conseguir fazer o que... Eu me questiono muito, sabe? O que, que eu quero de verdade? O que, que é o bom pra mim de verdade? Porque eu sempre questiono fora. Ah, mas e como é que vai ser pra fulano? Ah, mas se for assim, como é que vai ser pra fulano e pra cicrano? Como é que vai ser? Você ter coragem de olhar só pra você e ver o que, que é o bem pra você, eu acho... Para mim, é um caminho difícil. É porque o bem mesmo, assim, se a gente for até nessas tradições, ela vai falar de uma ação sem resultado, sem esperar resultado, né? Então, por exemplo, até o bem, às vezes, que a gente denomina fora, não necessariamente é bem, né? Às vezes a gente tem, assim, os aplausos, e fora a gente vai mais porque o outro também está falando se isso é bem ou não, né? Mas se a gente limpar bem, a ação... Que tá falando é que é... Que é sem esperar resultado, é uma coisa religiosa? Ou é uma coisa mais pensada, profunda? Ela porque tem um lugar de filosofia, por exemplo, tem uma base, até os budistas vão muito para essa ação sem resultado, mas Aristóteles também vai falar do bem, né? Tem um filósofo ali que embasou o bem. Mas eu acho que, assim, se a gente simplifica, como a gente... Porque esse é um assunto que a gente pode ficar maior hora falando pois bem. É, eu acho que a gente já derivou. Ah, eu acho que a gente... Né? A gente... Tudo bem. Tudo bem. Exato. E eu acho que... Sabe que hoje eu acordei e eu fiz uma meditação que falava isso, assim, sabe? De repetir, está tudo bem. E eu fui na meditação, que foi que meditação, assim, diferente, eu vou nela, né? Eu gosto dessa. E eu adorei. Bem. Não, foi uma meditação de 10 minutos que se repetia, assim... Né, com a inspiração tudo e com a inspiração bem. Eu falei, eu vou entrar nela. Lembrei da música da Celulinha. Power.
Paula. A música da Celulinha, amor, que fala exatamente isso. Então vai. Termina vamos com encerrar música. Com a Celulinha, filha, que é muito boa. É bobinha, mas é muito certinho. Cada celulinha do meu corpo está alegre, cada celulinha do meu corpo está bem. Cada celulinha do meu corpo está alegre, cada celulinha do meu corpo está bem. Eu estou bem, tudo está bem, cada celulinha do meu corpo está bem. É uma música meditativa para cantar com as crianças. E eu acho que a música e essa meditação de estar tudo bem, vamos entrando. A gente vai encontrando o caminho para o bem. É. Para além da gente dialogar e filosofar em cima, eu acho que respira tudo bem, canta tudo bem. E aí você vai aprendendo a fazer esse trabalho de converter a vida em um bem, né? Tá bem para vocês? Estamos bem para ambas as partes. Estamos bem? Fechando estamos bem? Fechamos. Gente, obrigado, então, vocês nos acompanharam até aqui. Como eu disse no início, tem uma playlist que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Vocês podem acompanhar os outros 8 ou 9 episódios que nós já fizemos. Pode dar joinha. Pode dar joinha. Pode compartilhar. Pode dar dislike, é. Meter o pau, fazer comentário bom ou mal, tanto faz. Pode chamar os amigos. Procura fazer o bem. Pode chamar os amigos. Chama os amigos para assistir junto e sempre debater. Cabe mais um. É, assiste junto e debate com os amigos. E lembrando que a gente também abre para vocês proporem temas, né? Para a gente poder discutir aqui. Legal? Isso, terminamos? Tem um luto que é um dos próximos. Ah, isso que eu ia falar. Né? Isso não foi esquecido. Logo, logo... Falaremos do mais luto. Mas pro fim de novembro... Lá pro dia 20, talvez, né? Isso. Entre 15 e 20, a gente já deve ter alguma coisa para apresentar sobre tá o luto. Vamos, uma pessoa, não vamos falar tudo, mas vai acontecer, né? Como uma pessoa que tem bastante experiência no tema. Isso, que trabalha com isso, é poder orientar muita gente, trazer muita luz para nós, né? Com certeza. Não choveu. Chico, olha, converteu em bem aqui. Thalita, o que é essa frutinha aqui? Não tenho ideia. Deixa eu ir lá ver. Eu pensei que era um araçá, o Chico falou que não. Não é pitanga? Acho que não é araçá, não. Vamos ver que fruta mas é aquela. Parece uma goiabinha. Caqui, é caqui. Não, caqui não é. É aquela. Vamos ver qual é essa frutinha que a Adriana tá falando olha aqui. Amarelinha. Isso. Isso aqui eu acho que é uma cereja. Ah, tá aqui. Cereja? Eu acho que eles falam, é. Acerola. Ah, não sei o que é isso não, gente. Não era, quem souber que fruta é essa, fala pra nós, por favor. Nossa, não sei não, Chico. Diga, olha como é de baixo, que linda, caqui. Ela é meio avermelhada. Deixa eu ver o cheirinho dela, assim, deixa eu ver a carinha dela. Nossa, aqui. Olha o caqui, esse aqui, gente. Não é, ó. Puxa, não tem como... Eu não sei que fruta é essa não, gente. Não